operária, centro do Rio de Janeiro. Esse local, há 25 anos, foi cenário de uma tragédia que marcou a história do Rio de Janeiro. No dia 23 de julho de 1993, 8 jovens foram assassinados por 2 rapazes que desceram em um carro e fuzilaram esse grupo de moradores de rua. 8 morreram. 6 eram menores de idade. Os acusados, 3 policiais militares. Somadas as penas, eles foram condenados a mais de 200 anos de cadeia. Mas depois de cumprirem 15 anos, receberam indultos e foram libertados. Em 2013, a justiça cassou o benefício concedido ao agente Marcos Vinícius Borges Emanuel, mas ele segue foragido. Não só o Rio de Janeiro, mas também outras capitais estão relembrando esse momento de tanta dor, principalmente vivida pelos familiares desses moradores de rua. Uma tragédia que, com esse ato, eles querem pedir paz no Rio de Janeiro e nos vários tipos de violência, não só aqui no estado do Rio de Janeiro, como também em outras partes do Brasil e do mundo. Quantos sobreviventes da chacina ainda estão vivos? Um deles é Wagner dos Santos, atingido por 4 tiros. Meus irmãos ficaram de chinelo comigo, aí me levaram lá para trás da rodoviária e me atiraram. Testemunha-chave, ele sofreu um novo ataque 1 ano depois da chacina. Com a ajuda do Ministério da Justiça, se mudou para a Suíça, onde vive até hoje. Meu irmão sobreviveu a essa chacina, que completa 25 anos esse ano. E hoje a gente está aqui nessa vigília para lembrar os 25 anos. E essa vigília é uma vigília nacional que acontece em outros estados. Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, Pará, Xingu, Manaus, Goiás, Bahia, Pernambuco. Patrícia, agora, o que você lembra dessa data? Você como familiar de uma das vítimas, né, que quase foi assassinada também aqui. O que você lembra? Muita dor? Muita dor. Só que na época, eu acompanhava a chacina da Candelária e eu não sabia que o Wagner era meu irmão. Eu só descobri isso quando ele veio pro julgamento de um dos policiais e ele contou a história da vida dele. Foi aí que a gente descobriu que éramos irmãos. E aí, desde então pra cá, eu sou uma ativista de direitos humanos, eu sou uma militante de direitos humanos. São os educadores de bandidos, a gente morre de ouvir isso na rua. O objetivo hoje dessa vigília nacional, que é da Rede Nacional dos Familiares também, é dizer não ao genocídio da população negra, é dizer não ao extermínio, é dizer não ao assassinato da Marielle, é dizer não à violência de Estado, é dizer não à truculência policial. 25 anos depois dessa chacina, o que é que mudou? Poucas coisas. Principalmente em relação à população em situação de rua, nada. Em relação à violência policial ou à violência de Estado, ela aumentou muito mais. Tivemos alguns avanços com o número de familiares vítimas de violência que têm consciência dos seus direitos. Sabe que hoje pode ir na delegacia denunciar, que existem outras formas de denúncia, existe corregedoria, que o Ministério Público deveria fazer controle externo e não faz, mas a gente sabe que existe uma instituição, o Ministério Público, existe um grupo de segurança pública, que é o GAESP, do Ministério Público, então a gente tem algumas informações que na época a gente não tinha, e principalmente a conscientização.